Olá, meu amigo, olá, minha amiga, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Eu sou André Leão e esse é o meu canal. A dica hoje para vocês, o tema fogueira, fogueira de São João, exatamente. Hoje, 23 de junho de 2025, uma terça-feira, período da noite, comemoramos aqui, né, a véspera de São João. Campina Grande, a capital mundial do forró. Campina Grande realiza, né, o maior e o melhor São João do mundo. Exatamente, é tradição, gente. Fogueira, sim, nesse período, mas dentro dos conformes. Estamos aqui dentro da lei, né? Estamos na nossa propriedade, no quintal. Uma fogueira baixa, né? Abaixo de 40 centímetros com lenha seca, né? Existe uma lei que não pode mais fazer em calçamento, asfalto, porque derrete, né, o asfalto, né? Então temos que entender, mas aqui está dentro dos conformes, lenha seca, basicamente você vê aí pouca fumaça, né? São podas, né, de galhas de árvores secas, tudo dentro dos conformes. Quando virar brasa, aí assar aquele milho que é tradição. Então é isso aí, deixa o like, inscrevam-se por gentileza. Você, meu amigo, você, minha amiga, eu só tenho a agradecer, estamos juntos. André Leão trazendo mais novidades para vocês. Fogueira de São João. Fica um pouquinho com a fogueira. Eu só tenho a agradecer. Agradecer a todos e a todas. Muito obrigado. Saúde, paz de Deus. A família aí sempre será a base de tudo. Feliz São João. Para você, meu amigo, para você, minha amiga, amante do forró, vamos respeitar, valorizar, eita, o nosso forró, a nossa cultura. Não podemos deixar acabar. É a nossa cultura. Muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Fui!